Mesmo tocando o outro lado, você continua aqui, Fifa. Eu jamais encontraria observador melhor. Com você, meu plano se conclui. Não toca nela! E quem é você? O humano? Há outro junto. É você? Tolo e ingênuo. Eu libertei o seu espírito da prisão. Mas você insiste na matéria mortal. É isso mesmo. Eu vim pra te pegar. Intrigante. Pura força de vontade? Porém, isso terá de esperar. Eu falei pra você não tocar nela! Entendo. Ela é sua. Não tenha medo. Pois eu vou salvá-la. Tá. Se não fizer nada pra mudar isso. Se passaram 3 segundos no mundo real. Se você respirar, vai morrer. Eu não quero isso. Você só tem uma escolha agora. Me dê o seu corpo. E eu salvo a sua irmã. E eu vou confiar em você. Eu não vou te forçar. Mas quando você morrer, aquele cretino vai ficar com sua irmã. Ponto. Eu vou desaparecer? Eu sei lá. Mas pode rezar. E eu sou Akito Izuki. Isso é hora de se apresentar? Beleza. Eu sou o Keikei. Abandonei meu nome. Keikei, por favor. Ajuda a Mari. Mari.
E ela sempre vem me dar sermão pra trancar tudo. Hipócrita. Isso é... Anda, se orienta logo. Eu... Então, ainda tô aqui. Agradeça tudo aos céus. Você tá uma beleza, rapaz. Pode parar! Tá. E você vai me deixar usar o seu corpo, né? Eu nunca disse isso. E eu... ainda tô aqui! Oh, tá desistindo do nosso acordo? Eu também não disse isso. Se tá dizendo. Mas aqui tá bem aconchegante agora. Pra onde será que aquele babaca levou a minha irmã? Seguinte, pro plano dele funcionar, ele vai precisar fazer um ritual gigante. Então, se a gente descobrir onde... Respira. Nesse momento, ele te mataria no piscar de olhos. Não dá pra ir na louca. Tem um lugar onde a gente precisa ir primeiro. Todo mundo sumiu. Eles simplesmente desapareceram? É provável. E se o plano deles estiver funcionando, a comunicação com o lado de fora também deve ter sido cortada. Faz tempo que você está atrás desse cara? Faz. Mas isso não me impediu de morrer. Bom, chega de papo. Vamos embora. A primeira parada é Yugenzaka. A névoa ainda tá aqui. Fica longe desse troço. É perigoso. Que névoa é essa? Sai de perto dela! Rápido!
O que é? Vamos averiguar. Olha quem tá aqui. Estão no nosso caminho. Acaba com eles. Sobrou o portão. Ótimo. Então ainda podemos purificar os portões. Aí, dá uma olhada dentro do santuário. Katashiros. Vão ser muito úteis. Aqui já foi. Bora prosseguir. O que é aquilo? Ele tá latindo pro quê? Ali! A gente não vai impedir isso. Ainda dá tempo de salvar eles. Essas coisas já maltrataram demais essa cidade. Caminho errado, garoto. Pode ir e ajudar aqueles espíritos. Por aí não. Dá meia volta. A gente tem que resgatar aqueles espíritos.
névoa deve ter transformado eles em espíritos. Vamos ver se não podemos dar uma mãozinha. Por que você não pega um daqueles katashiros? Eles foram absorvidos. Parece que funcionou. Agora o segundo passo. Vê se consegue achar uma cabine telefônica por aqui. Isso ainda existe? Anda logo, rapazinho. Beleza, e agora? Pega o telefone, vou conectar a gente. Eita, mas o que... O Ed construiu essas coisas. Encosta o katashiro aí. Os espíritos transformados pela névoa devem voltar ao normal depois que a gente mandar eles lá pra fora. Que troço é esse? Esforço inútil. Só eu sei o que é preciso para salvar essas almas. Agora afaste-se. Você não é nenhum salvador. Afaste-se. Vamos lá. A gente tem que ajudar o máximo de espíritos possível. Ah, é um dos gravadores do Ed. Significa que a nossa operação foi um fracasso. Se alguém tiver sobrevivido, inicie um plano B o mais rápido possível. Eu vou explicar os detalhes. A primeira tarefa é a mesma de sempre, encontrar o alvo e eliminá-lo. Mas também tem uma segunda tarefa que é essencial. Coletar os espíritos que estão vagando pela cidade. O plano do nosso alvo requer muitos espíritos. Se a gente coletar os espíritos, os planos dele vão por água abaixo. Vão ficar do lado de fora esperando você trazer pra gente os espíritos que encontrar no caminho. Mudando de assunto, o Dale trouxe um monte de croquete, sei lá por quê. Ele diz que no Japão é tradição comer croquete antes de um tufão. A gente não tá enfrentando um tufão, mas o nosso desafio é praticamente uma catástrofe. Muito bem, voltando ao nosso passeio. Próxima parada, Yugenzaka.